what you need if you need to feel a boss. I'm in the having sex, I ain't in the making love. So... E ora, boas pessoal, aqui volta e meia, estamos com mais um vídeo desta dia de vídeo que vocês vão me fazer uma puta da caralho. Estamos aqui a morar! Tanto te fodem a cabeça que um dia tens cabelos brancos e depois, e depois quer ver essa farfalhuda cabeleira branquinha. É o floquinho de neve. Não ri, mano. Okay, desculpa. Pessoal, basicamente vocês pediram muito, mesmo, muito. Foda-se todos os dias a foderem uma puta da cabeça. Anda, desabafos, acabei bem desabafo. Pronto. Ai, tenho que vir eu para melhorar este canal de merda. Basicamente, pessoal, eu ia pedir a todos vocês para deixarem o vosso gosto neste vídeo e para passarem no canal de Moraes para ficar aí na descrição, já sabem. Não, nunca fica. Nunca fica, fica nos desabafos. Não, não fica. Não fica o quê? Não fica? És uma merda. Não, ok. Vai ficar na descrição. Tá bem, caralho! Se não ficar, mandem todos os comentários a dizer para não estar o canal na descrição. Mas vai estar! Tá bem! Tem... Olha, tu vê lá que ainda te dá aí uma coisa má e depois fica a Erika sozinha. Lá vou ter que ir eu. Cabrão do caralho. Pessoal, para quem nunca viu esta... Chupa-nos, Amorais. Para quem nunca viu esta série e não sabe como é que isto funciona, basicamente eu estou aqui a jogar Happy Wheels e não faço nada neste vídeo. Enquanto o Moraes está a ser super engraçado, não. Na realidade ele está a ler coisas que estão escritas por outras pessoas. Mas, com sotaque moralesco e com voice pack de Moraes... Bora lá, pessoal! Pronto, vai ser brutal. Aproveitem, podem diminuir o vídeo enquanto estão a bater cor aos vossos amigos no Facebook. É mais ou menos isso. Ora bem, estás pronto? Espera, ainda não começou, caralho, não iniciei. Já podes, Moraes, já posso, muito bem. Ora bem, para este desabafo sexual, isto fez luz na minha mente e tenho eu uma própria história com uma destas meninas, mas se calhar melhor não contar, porque depois a semana em que se vê e os meus colhões para mim são algo sagrado e não queria que eles fossem botados fora, mas pronto. Ora bem, hashtag, mulheres que vestem preto são perigosas. Oh! Cuidado com as góticas. Só isso? Sim. Moraes, tem histórias, está bem? Podes ler histórias? Não, isto é o início da história, não é? Ah, pronto, okay, ok. Puto estúpido. Ora bem, ok, desculpa. Quando fui para o secundário, entrou para a minha turma uma gótica. Começámos a falar e ao fim de uns tempos de conversas, ela disse-me que as góticas tinham um estilo próprio de sexo. O que fez com que todas as conversas iam parar ao mesmo assunto. Nunca me diziam que era diferente. Ao fim de uns tempos, fomos os dois para a casa dela. Ao fim de uns beijos, já sem roupa, hein? Ela disse-me que me ia algemar à cama. E eu aceitei. Oh, Moraes, tu não és gótico e já fizeste coisas dessas, não é? Isto... Já, sim, senhor, já. Por acaso, fui algemado, foi na cela com o Sargento Luís. Nunca mais me ligou. Gostei, mas ele parece que não gostou porque ele nunca mais me ligou. Que nojo! Depois de me prender os pulsos e tornozelos aos cantos da cama, disse que me ia tratar de uma coisa antes. Pareceu uma eternidade. Um gajo assim, cara, vou foder, depois nunca mais, bem, é foda. Olha, o ultimamente teve assim 20 anos, vou foder e nunca mais. Puta que pariu. Ai, pô, caralho. Quando chegou, trazia um preservativo na mão. Preservativo na mão. E uma espécie de cauda de raposa enfiada no cu. Por acaso eu estive a ver esta cena das caudas na semana passada. Para quê, Moraes? Porque eu fui à sex shop a gozar e vi lá, o que é aquilo? E depois comecei a pensar, mas a cauda enfia-se aonde? E depois, agora vês, sempre a trazer cultura nova. É verdade, achei tudo muito estranho. Ela disse-me que lhe dava muito prazer ficar por cima e com aquele acessório na peida. E disse que sem preservativo não fazia. Ok, concordei. Colocou-me o preservativo e começou a cavalgada. Entretanto, com a cauda, começa-me a esfregar os colhões, o que soube espetacularmente bem. Ao fim de um bocado, eu vi-me. E ela disse-me, vês como é diferente? Entretanto,
Ia foda-se, está aqui tanto, tanto erro gramatical que puta que pariu. Então lê como... Entretanto, ouvimos barulhos, chegou a mãe dela, eu, desesperado, só pedia, solta-me, solta-me. E para me deixar ir, e ela, não, não, eu resolvo tudo. Veste-se rapidamente e vai lá fora. Só pensei... Só pensei, então e se a mãe entra pela porta adentro e ela não volta? Bom, ela entra e diz, olha, a minha mãe já se foi embora, podemos estar à vontade, que ela já sabia que estava acompanhada e trancava a porta. É mesmo assim, olha bem, estou aqui no quarto, mas estou a foder, está bem? Deixa-me em paz. Ah, ó filhota, com certeza. Foda-se, desculpa, é mesmo assim. Desculpa, está ali incómodo, não é? É, foda-se. Eu só queria sair dali quando ela me diz que tinha mais uma coisa. Fiquei logo a pensar, meu Deus, o que é que vem aí? Ela vestida começa a entornar o recheio do preservativo. What the fuck? No acessório, que era uma espécie de dildo com cauda de raposa, e começa-me a fazer sexo oral e a lamber-lhe os colhões. Portanto, Calma. Eu só uso preservativo, que ainda apanho uma doença, mas vou chupar de tudo no fim. Que apanho uma doença na mesma. Exato. É, lá... Exatamente, pá, góticas são esquisitas, pá, sempre assim. Lá está. Vamos, continua. Vem a pior parte. Com o acessório começa a forçar contra mim. Eu passei-me a dizer para me soltar, que não queria, ia lutar, mas estava amarrado. Ela disse, grita. Pede ajuda que a minha mãe vai achar muita graça ao ver-te assim. Ela não parou de tentar, até que conseguiu. What the fuck? Perdi logo a tusa toda. Até que conseguiu o quê? Explica-me. Não, calma. Ou seja, ela enfiou-lhe a cauda na peida. What the fuck? Senti-me violado com aquele acessório no cu. Só via a cauda e ela a brincar com a cauda e começou novamente a fazer-me sexo oral, o que me deixou novamente com tesão e fez-me esquecer o acessório que tinha na peita. Claro, enfia-me um placar de eletricidade no cu, mas desde que me des uns beijinhos na cabeça da pila eu até me esqueço, lá está, não é? Portanto, é mesmo assim, não é? Estou pronto para me vir quando ela diz... Já estás pronto outra vez? E começa a penetrar-me com o acessório. Logo outra vez a tusa. E fiquei todo mirrado, como se tivesse entrado no Ártico. É a desculpa do Ultimate, por isso é que ele vive no Norte. Ah, está frio! Aqui em cima! Ele é enorme, só que hoje está frio. Só podia para ela me soltar. Não, diz ela, e começa novamente a fazer sexo oral ao mesmo tempo que me penetra com o acessório. Ao fim dos minutos dela me lamber e chupar todo, começo a dar sinal e vim-me na boca dela. É para ela aprender, filha da puta. Isto me quer assim. Está lá a merecer, amores. Pumba, regada. Eu só lhe pedia para me soltar. Assim que me soltou, vesti o mais rápido que pude, enquanto discutíamos. Saí porta fora e nunca mais falei com ela. E só quero distância. Perigo as góticas. What the fuck? O que tens a dizer acerca disso, Moraes? Ora bem, eu curti uma vez com uma gótica. Espero que acabei já isto. Vou-te contar. Existe um bar no Porto, ou existia na altura... que é o Heaven's Gothic Bar. Estás na tanga ou estás a falar... Estou mesmo a falar muito a sério. Olha, quem estiver aí, seja do Porto, e conhecer este bar, o Heaven's, diga aí que é para o Ultimate saber que eu não estou a brincar. Ok! E sabes como eu nunca saio de casa, mano? Isto... Eu sei. Nem te deixavam entrar com esse cabelo. Com a chapada logo nos quadros. Viravas logo o meio ao contrário. E como é que eles deixaram andar a ocupar o lugar de duas pessoas? Ah! Não, estou brincando. Desculpa. É, aquilo não conta. Exaltei. Fui com um amigo e com a namorada dele. E ela tinha uma amiga. A gaja era toda gótica. Ele não, mas a gaja era toda gótica. E a amiga também. E eu fui lá para dentro com eles e eu, ai tal, isto é bué da nice, por acaso o ambiente é bué da fixe, olha, tu ias gostar,
que aquilo é tão escuro que até tu parecias bonito lá dentro. Vê lá, eu senti-me atraente, puta que pariu. Ou vem a levar as roupas escuras, senão parece tipo um bocado, não é? Floco de neve lá no meio e aquilo não dá. O que é que acontece? E tal, e os shots e não sei o quê e tal, começámos a curtir de repente, a gaja saca. Isto é verídico, Ultimate. Fiquei traumatizado. Muita gente goza comigo e pronto. Mas não há problema. Já ouvi uma altura que o pessoal só dizia: então a gótica está boa. Estavas a dizer porquê? Ela saca. Sabes aquelas lâminas de fazer a barba antigas? What the fuck? Aquelas mesmo hardcore old. Que tocas aí e rebenta-te a cara? Mano, ela dá um grande golpe no braço da amiga e começa-lhe a chupar o sangue, mano. What the fuck? Assim, ora bem! Mas se calhar... para baixo com o braço! Que eu não estou para estar aqui a cortar o meu chouriço às rodelas. E pronto, e depois disso, ganhei assim um bocado de nojo mesmo, não é? Gajo ali com a boca ali toda cheia, assim, dá-me um beijo! Não, nunca mais. E pronto, mas foi uma noite gira, até essa parte estava a durar. Não interessa. Até essa parte, exato. Vamos para o último desabafo. O último não, claro que não. Estás parvo ou quê? Já não sabes que desabafos é 20 minutos. Tu és que pariu a minha vida. E ainda por cima há tanto tempo que já não se traz desabafos. Estás a brincar ou quê? É verdade. Deixa de ser um conas. Ok, vamos lá. Não, pelo menos mais dois. Ok. De um tamanho aceitável. Estou vestida com um tamanho do meu caralho, pode ser só um. Anda lá, continua. É uma gaja. Estou vestida com os calções que pressionam a t-shirt preta que está por baixo. Quando a porta se abre para ambos entrarmos e eu te ver pela primeira vez... What the fuck? Os meus olhos captam cada parte de ti. Roda fechadura... Que merda é essa, Moraes? Ai, tá fodeira, eu quero é... Fodas e colhões e pachachas. Vamos para o outro. Irmes Inde. Oh, meu Deus. Zona de paneleiros. É a tua zona, não é? Não. Ah, desculpa, pessoal de Irmes Inde. Mas por acaso é a zona daquela pessoa que nós estávamos a falar. De quem? Ok, não interessa. Cá estou eu novamente a narrar mais uma das minhas aventuras. Desta vez vou narrar o episódio anterior. A única gaja que comi foi com os olhos. What the fuck? Vês? Não estás sozinho no mundo Ultimate. Uma rapariga que eu respeito, como se fosse minha irmã, convidou-me para ir de férias com ela para Viseu. Ah, está tudo bem. Aceitei sem nenhuma intenção. Ah, espera, ele é de Irmes Inde. Está tudo bem, hein? Eu aceitei sem nenhuma intenção, hein? Eram 3 da manhã, estava tudo a ressonar. Eu vim até à janela fumar, hein? Até que olhei para as escadas ao lado e reparo que ela está lá sentada. Eu, ah, que puta que pariu, hein? Sem pensar duas vezes, fui até com ela. Ei, que mano? O que é que se passa? E abracei-a. Estava um pouco de frio. Olha, mais uma desculpa para o pênis minúsculo. E sugeri que fôssemos para o quarto. Sem nenhuma intenção, não é? Como é óbvio. E algo abria o sentido ao ver entrar tal musa. Com os seus suaves e longos cabelos escuros. Espero que seja na cabeça e não na pachacha, se não era nojento. Olhos pretos. Moraes, fala dessa tua experiência. É? Já apanhei, já apanhei selvas. Já. Mas é Everest mesmo? Já. Pariu. Olhos pretinhos e brilhantes. Pele que fascina. Branquinha como a neve. Hã? Camisa rendada, preta justa. Hã? Que lhe revista um belo par de mamas e um maravilhoso rabo que me deixou ao abismo da loucura. Logo naquele preciso momento, o Pai Nosso, entenda-se como o meu órgão reprodutor masculino... Pai Nosso, sério, como é que ele vai dizer entenda-se como o meu órgão depois de estar a dizer isso? Não sei. De estar a utilizar esses termos todos. De linho de alegria, disfarcei. Não queria que ela me chamasse de porco e estragasse a nossa amizade de 17 anos. Os seus lábios eram quentes. Wait, pera. Não me queres estragar a amizade, mas os seus lábios são quentes. Ok, pronto, tudo bem. Não consegui resistir e os meus dedos mágicos vaguearam até encontrar o doce lar. Mas só aconteceu mesmo isso, um beijo. Ela simplesmente afastou-se e mandou-me para fora do quarto. Eu saí, hein? Voltei para o meu canto enquanto imaginava a massagem que poderia fazer no seu clitóris. What the fuck? Faço massagens no clitóris, ó. Todos os dias, mano.
No teu. Oh! Não, tá bom, continua. Caralho, um clitóris com 30 centímetros? Ah, foda-se! Então, mano, olha, a Lisanne deve ter mais ou menos isso aí. Sobes bem! Enquanto os seus longos gemidos... O que é um longo gemido? É assim... É mais ou menos isto. Não é nada sexy. Entoavam nos meus ouvidos até chegar a sua vez de tocar no Pai Nosso. Eu, como sou um homem bastante religioso, colocava-lhe o Pai Nosso na sua boca, hein? Naqueles lábios rosa carnudos, para que a sua língua chegasse ao mais longínquo pormenor do meu pênis ereto. Passando ao Novo Testamento, experimentar as mais diversas posições e tudo terminar às mil maravilhas. Acho que estraguei a nossa amizade um pouco. Sinto muito. Se leres isto, vem ao túnel de vidro do campus, que estarei lá à tua espera todas as terças-feiras, por volta das 16 horas. Abraços de um amante de passarinha, Neco Moreira. Neco Moreira, mano. Já sabem, se conhecerem algum Neco Moreira. Ah, fui tacona. Ah pá, acho que estraguei um bocado a nossa amizade. Desculpa aí. Olha, eu matava. Portanto, eu era com o tamanho do mambo, não é? Portanto, era provavelmente que... Ah, você é acusado de homicídio qualificado de primeiro grau. Epá, eu peço imensa desculpa. Eu não tenho culpa, está bem? Foi como Deus me criou. Está bem, ó tripé, mas vê lá se tens mais calma para a próxima. Epá, desculpa, não é? Ainda tem mais um, não é? Dá para ler mais um, mas é o último, esse é o último. É, está-se bem. Também não posso ser minúsculo, mano. Também da tua pila não, Moreira, faz favor. Pronto. Pronto. Sheila Bundão. Sheila. Hashtag medicina. Porquê que eu... Não, peraí, Moreira. Agora temos que ler só uma coisa. Sou só eu que acho que Sheila é um bocado nome de pega. Um bocado não, é mesmo nome de pega. É impressão minha ou é mesmo? Para o homem é Nuno. Vai para o caralho. É mesmo aquele mesmo que faz mesmo ali. E aqueles nunos que têm o cabelo assim um bocadinho mais comprido, é para o andante agarrar-me na cabeça bem. Esses é que são uns porcos. Gostaste isso... ao menos, Moraes? Isso... Estava tudo correndo bem. Eu estava no Pacha, em Ofir. Estava bebendo... Ah, se calhar este gajo... É brasileiro, ué? Não sei, né? Estava tudo correndo bem, né? Eu estava no Pacha, em Ofir, bebendo. Estava com as minhas amigas. E, claro, com vários gatinhos. Ah, o quê? Espera. Não. Espera! Mano. Estava tudo correndo bem. Eu estava no Pacha, bebendo com as minhas amigas. Ultimate... E claro, com vários gatinhos. Eu e as minhas amigas fizemos uma aposta. Quem ficasse e levasse o primeiro homem para a cama, ficava com 30 euros de cada uma das outras. Ah, caralho! Vendes-te por pouco, minha puta! Sheila, puta! Então a gente se dispensou pela discoteca. A gente beijou esse, pegou aquele, conversou com o outro. Até que uma das minhas amigas manda mensagem dizendo: já estou a caminho de casa, com um gato lindo. Contei-lhe da nossa aposta e ele disse que só ia comigo para a cama se fôssemos todas com ele. Ou seja, uma orgia. Ah, caralho! Espertalhão! Queres ajuda? O que é que é melhor do que uma pachacha? Ai, tu muitas não tens pachachas. Tu não tens base de comparação Ultimate, mas eu respondo, são muitas pachachas. Ah, puta que te pariu. Nem pensamos duas vezes antes que ela desse por nós. A gente já estava na porta do apartamento dela e ela tinha razão. O menino era lindo de morrer, ou seja, não era Ultimate. Resumindo a história... A gente teve a noite mais louca das nossas vidas. Talvez a melhor. Lembro-me que no dia seguinte, cada uma de nós tinha uma SMS diferente. A minha dizia o seguinte: Sheila, que bundão gostoso. Vemo-nos outra vez? Espero que sim.
Foste a única que me deixaste ir no cozinho. Beijos. Sendo que eu estava muito bêbada e não me lembro desse pormenor. Vês, Ultimate? Outra que bebe a desmarcar-se das suas responsabilidades como tu fazes aos fins de semana e tu de vez em quando acordas. É para o Moraes hoje. Não sei o que é que se passa. Não consigo sentar-me. Ultimate, tu olha que estás a ser enrabado e tu não sabes. E tu... achas que sim? E agora, pumba. Estás a ver? É sífilis. Uma prova. Esta é outra. Acabou. Oh, Moraes, por acaso sabes que sífilis só se ganha ainda para chacha, mano. Olha que filha da puta. É verdade. O gajo enganou-me, então. Fez-me vender a Xbox para lhe pagar e agora... não quer saber. Pessoal, já sabem, deixem o vosso like, favoritem, partilhem com os vossos amigos, já sabem, isto tem de ter likes para caralho, porque senão não compensa estar aqui a pagar dinheiro ao Moraes para estar a fazer isto, não é? Daqui um bocado já falámos, Moraes. Basicamente, passem também no canal dele, vai ficar na descrição, de certeza que vai ficar, eu vou pôr, estás a ouvir? Vou pôr. Donativos. Exatamente, façam donativos a ele, pá, redoem rins e essas coisas assim, porque ele tem... Eu não como desde terça-feira. Já hoje é sábado. Deixem o vosso like, favoritem, partilhem com os vossos amigos. Ah, um pó caralho! Não, despeito disso. Obrigado aos bichos. Olha, obrigado a toda a gente que infelizmente tem que aturar a cara do Ultimate para ouvir a minha voz bonita. Até ao próximo vídeo, pessoal. E vai!